Olá pessoal, tudo bem com vocês? E aí galera, como é que vocês estão? Estamos aqui no balanço da rede, da rede não, do carro, né? Da estrada. Estamos aqui com nossos amigos Paulo e com o senhor Margarete, né? Talvez eu me confundo. Pegamos uma caronazinha hoje com ele, né? Estamos indo ali na casa do Edivaldo, vem pro sítio. Tá indo ali na frente a Silene, Rosinha, Tassiana, João, todo mundo. Aí não coube nós lá no carro, a gente veio aqui com eles. A gente tava em casa, né? Aí chamaram a gente. Tava lá sem fazer nada. Tava sem fazer nada em casa e chamaram. A gente vai lá, vai gravar um pouco pra vocês que a gente nunca gravou. Acho que a gente nunca gravou, não foi, Edivaldo? Não, lá não. Pro nosso canal não, né? Até porque a gente só foi lá uma vez, né? É. Só fui nas minhas férias já em outubro. Isso. Mas é isso aí. A gente Vou vai lá. mostrando pra vocês, né? Vai mostrar um pouquinho pra vocês, né? Sim. Estamos aqui no caminho. Tardinha já. Lá na frente já, né? O bromelho chega a cair. Agora tá lamaçado, viu? Bonito esse caminho. Olha. Cheio de mangueira, né? Tá Lama lamaçado. tem. Lama tem. Acho que Zominho Barros errou aí Ele- na previsão. Disse que a estrada tava boa, mas assim, tá boa, né? Só tem algum relameirozinho, mas vai dar pra É passar normal, né? tranquilo. Que tá chovendo bastante esses dias. É, tá só Agora- tá, Mangueira tem com força por aqui, né? tem mangueira e manga. Mangueira e Isso aí. manga é a mesma coisa. Lindo, né? Cheio de mangueira. É, cheio de É muito mangueira. bonito, né? Bem bonito. Eu só vim pra cá uma vez, porque nas minhas férias mesmo. Aí quando eu tava aqui em Bonito outubro. isso aqui. A sombra, né? Um complementar. Aí como tem muita sombra, fica lama na chuva e fica muito lameiro. Fica realmente a paisagem bonita, né? É, fica. Olha esse pôr do sol. Deixa eu dar um foco aqui. É, tá bonito, né? Tá E João tá ali, bonito. ó. A O menina porteira. Já menino abriu da uma. porteira. Oi, já abriu umas 3 já. É. Olha aí. Pessoal, chegamos por aqui. Nossos amigos estão ali conhecendo a casa do Edivaldo. A gente, como já conhece, né? Já viemos outra vez, então deixamos eles à vontade. É, passa direto para as frutas. Tô aqui admirando as plantas deles, né? As rosa do deserto. As rosas do deserto. E as suculentas essas aqui, ó. Você já deve ver bastante, né? Que é isso? Um cacho de uva, é? Tá bonito. Pessoal, a Tia Silene tá filmando também, então mais detalhes vocês vão conferir lá no canal dela. Parece um tatu. Parece com rosa. Porra, parece com roselão agora. É lasca, viu, Gabriela? Agora eu vou ter focando de rosinha. Tô brincando, Rosinha. A moleza pra rosinha foi, Eu olha. me sinto lisonjeada. É, como é que fala? Lisonjeada, você falou É, certo. porque eu sou fofinha. É, Tá é fofinha, é ela, fofa. fofinha a gata dela. Não é não? O nome da gata fofinha é homenagem a ela. Agora, olha o tamanho dessa acerola, bicho. Olha, Agora aqui é frio, né? olha o Olha. tamanho dessa acerola, porque a de lá do sítio que tem lá no sítio é pequena, né? Olha o tamanho dessa. Tá grande essa acerola aqui, olha. E é isso aí, pessoal. Daqui a pouco a gente mostra mais alguma coisa. Vão conferir os detalhes lá no canal Tia Silene. Ela tá gravando tudo pra vocês, beleza? Nossa amiga Edivaldo aqui. Mandar um abraço aqui Oi. pros Aí, não amigos apareceu. do canal, meu amigo Gabriel aqui, Isso Rubinha. Prazer receber vocês, viu? Prazer é todo Mais nosso uma aqui, vez. né? Da outra vez vocês não eram youtuber. Não, a gente... Ainda não, foi. Foi Tá meio das gravando férias, não foi? pra... Silene Rosinha. não foi? pra Silene, pra Rosinha. E Rosinha, duas gravaram também, não foi? É isso Quando mesmo. foi. Deixa meu abraço pra vocês. Quem estiver assistindo do canal, vem pro sítio, conheça. Valeu mesmo. Canal familiar, bom conteúdo. Vocês só vão ver coisa boa. É, e no seu também, quem tá assistindo a gente, né? Quem tá assistindo a gente. Olha, Eu me fiz o meu, vocês me dão? Não, mas é. e quem tá assistindo aí o da gente, confira. né? Com Tem muita certeza. coisa legal Falar lá. aqui no canal, quando vê as pessoas aqui, que ninguém faz nada sozinho, ninguém Ah, é, precisa. com faz certeza. não. Precisa dessa interação Com uns com os certeza. outros, em tudo, né? Todo mundo se ajudando e a gente vai, né? Todo mundo subindo aí, graças A a Deus. mola da sociedade é a união. É. Pois é, isso é verdade. Então, nos canais também. Uma mão lava a outra, né, Uma mão lava a Edivaldo? outra. E as duas lavam os pés. Pra dividir nada, É, né? sim. Só pra pra somar e somar. multiplicar, isso aí. isso aí. Quem puder vai lá, vem pro E a sítio do gente canal tá também, achando o seu sítio é muito lindo, né? ó. É, agora é Obrigado. bonito Você mesmo. filmou por aqui assim? Filmei ali embaixo, filmei ali a rosa do deserto, as E da vez que a gente viu, como suculentas. eu tava dizendo a ele, né? Foi já de noite, não deu pra ver nada. Agora Foi. que a gente tá dando pra ver, dá pra ver tudo mesmo. É verdade. Vai ficar show. E é isso aí, pessoal. Por aqui vamos finalizando, né? Agora vamos lá pra casa da Rosinha, fazer uma brincadeira lá. Quero agradecer a Edivaldo pela recepção, né? Acho que tampou a mesa aqui, ó, pra poder ver a recepção. O pessoal tampou, a recepção Fizemos um Recepção lanche boa de aqui, sempre. um cafezinho. Cafezinho simples da roça. Confira lá no canal Tia Silene. E vamos isso embora aí. pra casa de Bora Rosinha. puxar o Vem com a gente.
Olha aí a obra de arte da Rosinha. Com A esprego. lareira que seu Paulo fez aqui pra Rosinha. Confira lá no canal dela, né, Rosinha? Sim. A construção. Show de bola, gente. Ainda vão terminar, né, Rosinha? É, sim. Já tá pronta a lareira, né? Sim. Aí falta só o arredor, né? Ficou show, não foi? Ficou bonita. Agora já vamos inaugurar, né? Fazer Nós vamos aqui, inaugurar. passar uma... Primeira vez, né? E lembrando que quem vai patrocinar as carnes, quem patrocinou é Margarete e Paula, além de trabalhar. Ainda patrocinou a carne. Fizeram questão de inaugurar, não foi? Cuidado, A obra daqui. cuidado não botar a gata pensando que é um carvão, viu? É. Aí vamos inaugurar. Vamos inaugurar com carvão, gente. Agora a Rosinha esqueceu de botar óleo. É, não botou não. Aqui a gente pode utilizar com lenha, com eucalipto. Calipto é bom, né? Dias frios serve para aquecer, né? Se botar, fica aqui ao redor, Hoje, né? e como tá chegando São João, né, Rosinha? E depois? Bota a lenha aqui. Aqui, e vai preservar o calor porque é alumínio, né? Do lado, É. né? Você botar as coisas, né? Pedras, é. Isso aqui é uma... Negócio de máquina. Um máquina, cesto de máquina de lavar. Confiram passo a passo no meu canal, né? canal da Vamos lá Rosinha. ver como foi Estados feito. Unidos, nos lugares mais frios, Olha, quem eles fez, usam ó. pra assar marshmallow, É o pra se autor. aquecer. O autor. O autor da obra. Os autores, na verdade, Os né? autores, é. É os dois, né? Vai ver lá no canal da Rosinha, né? É sim. Mas ficou bem legal. E vamos aí mostrar pra vocês estrear Com a carvão, sentada. né? Rosinha tá ensinando como acender fogo. Assim, É. ainda tá assinando com negação de Óleo fogo. de cozinha. Óleo de Vocês cozinha. viram aí, ó. Não tem Ela segredo, né, fez Rosinha? uma bucha com papel higiênico, Botei o óleo. ensopou de óleo de cozinha e tá colocando os gravetos mais finos de carvão Pra pegar logo, pra né? pegar o fogo. Quando assim que pegar, coloca o resto. Coloca Isso aí. mais, faz aquele braseiro bom e... Agora aqui ficou massa, tá vendo? Poxa, Ficou massa. ficou só ouro aqui. E tem a partezinha coberta aqui, né? que É, dá tem pra aqui a você parte da botar garagem. assando a carne, bota uma mesa aqui, né? É. Pra aproveitar. Legal. E vai ficar legal. Depois, confira na parte 2, não posso falar nem uma galera. É, muito bem. Surprise. Como é que vai ficar aqui, olha. Show. A parte Confiram lá, final, a né? parte 1 e a parte Aqui é 2. só o começo. Só Tem o começo. Parte 1, que já foi, parte 2 e parte 3, que é a cobertura, né? Isso aí. Isso aí. Aí vai ver. Aí vai ver, é. Vai ver no E já teve sua participação, né? Que foi. e grande. Poxa, Já, com a gente certeza. já deu o pontapé inicial. É, pois é. Beleza. E aí, amiga Edivaldo, eu não falei pra você que você ia querer fazer? Aí, Edivaldo. Ele tá lá em Edivaldo, né? Ele vai ver também nesse vídeo aí. Com certeza. Olha aí, olha. Fogo aceso. Vê se não caiu por dentro desse O quê? A lareira. Lareira. Agora eu acertei, O pessoal já tá aqui, ó. por aí onde você passou. A gata tá só com os olhos pra fora. Dorme de tu. Tô esperando esquentar aqui, né? Todo mundo se esquentando. Até Fofinho tá participando hoje, Rubinho. Com certeza. E aqui foi feito hoje, mas já dá pra usar, né, Rosinha? Porque é secagem rápida. E com fogo é que seca ligeiro mesmo. É mesmo, Rubinho. É mesmo. Papelão foi daí, Rubinho? Esse papelão aqui é o abanador. É a orelha de Rubinho. É pra... Melhor parte aí, ó. Carninha. Gislene faz assar o pé dela também. É. Ô, mulher, vamos torá-lo, é? Eu não quero pé assado, não. É, vocês são... Pelo menos tá limpo, porque ela tomou banho agora. É. Tem pé de galinha e pé de silene. Pé de silene, é. A mulher botava assim pra fazer o... Eu pensei que ela... Moral baixa, assim. Eu pensei que ela dizia que o pé de cilindro era pé de galinha. bom, elas falam assim. Quando é bom, é? Elogio só fede. Os elogios são tudo assim. Tá assando e ainda tá aquecendo a gente aqui. É. Tá só o ouro. É a função da lareira. É, a intenção é essa, né? Aí, aqui não é o Aconchego Mendes, mas tem aconchego, né, João? Olha. Não, o que é isso aí, a gata? Que é isso, João? Escondido. Ela Olhando pra ele, ó. João vai, tá com meio curto. João vai incendiar aquela gata ali dentro. Hoje já vamos embora. Vai? Esse é da família mesmo de Silene. É. Esse puxou a Silene. Ô, João, pela Puxou a tia. hora. Vou me deve estar doidinho em casa. Aí que eu vou dizer a ela. Olha o look. Bota o capuz aí, bota. Bota o capuz pra gente ver. Isso aqui é... Olha. É do... Cadê? Bota o capuz pra gente ver como é que fica. Eita, olha. Ave. Tá bonita agora. Pessoal, ai, mas sem o que. Do Silene. Esse casaco de rosinha hoje fez milagre, viu? Fez. Ficou pequeno. Ficou curto.
E aqui tá bom. Olha a gata comendo os ossos de babalu. Você Daqui a vai pouco botar aqui ela vai pra... tá na dele. O de João ficou mais arrochado, ó. Esse café aqui tá curto hoje. E aí, minha irmã? Café quente. Olha, Margarete. Margarete. Que luz na minha cara. Assim, E aí, Paulo? menina. Café quente. Café quente. Tassiana nu. Tempinho frio, gostoso. Vamos arrudeando, quem derrubar tudo. Arrudeando. A Ciano tava sentada bem aqui, onde ela já tá. Já tá perto Mas do... ali tava muito longe. É nada, é perto do prato, ó. É É, perto do prato. a desculpa do cego é o quê? A feira é ruim. É, bora lá. Dia furado e a feira ruim. Bora. E é isso aí, pessoal. Vou finalizando o vídeo por aqui, né? Já enchemos a pança, Graças a Deus, estamos por aqui, né? A galera aqui, ainda ó, tá- reunida, conversando. conversando. Aí ficou aqui quentinho, ó. Tá Rosinha. aquecendo aqui. Rosinha tá ali plantando Vamos ver lá no canal da Rosinha mais isso aí também. a suculenta, né, Rosinha? Que a gente trouxe lá de Adivaldo. E é isso aí. Fica todos com Deus. Aquele abraço. Deixa aquele like. Compartilha quem puder. É isso aí. É isso aí. Mesmo. É mesmo. Depois sai na Record. Aí, ó. Fica todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, Valeu, gente. galera. Tchau.